Sabe o que eu fiz aqui? Eu fiz sol, mi menor, lá menor e utilizei dois acordes dominantes como fosse um ré com sétima, porém eu incluí a nona, deixei os acordes mais bonitos, incluindo a nona no acorde. Então hoje eu vou ensinar aqui na aula vocês trabalharem com os acordes com nona para deixar a música mais bonita, mais elegante. Então vem comigo, eu tenho certeza que você vai gostar. A aula de hoje está simplesmente show de bola. Olá pessoal, eu sou o arranjador e professor Marconi, bem-vindos aqui a mais uma aula do canal. Hoje eu vou passar várias dicas de como utilizar a nona no acorde, deixando a música mais bonita, fazendo arranjos bonitos nas músicas. Eu vou passar alguns exemplos aqui legais, técnicas de estudo para você utilizar a nona corretamente. Então se liga aí que eu tenho certeza que você vai gostar. Mas antes, não esqueça, dá uma força aqui pra gente, dando um like aqui embaixo, compartilha essa aula com a galera toda aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho. Não esqueça também de hypar esse vídeo que é muito importante. Para a gente trabalhar com os acordes com nona, é necessário que você entenda dois pontos importantes. Muita gente confunde quando vê um acorde, por exemplo, Ré Sus 2. Esse 2 significa nona também, tá bom? Porque a oitava da escala é a própria nota. Por exemplo, Ré, a oitava do Ré é o Ré. E a nona é um tom depois, que é o segundo grau também, tá bom? A diferença de você colocar nona na cifra, ou até mesmo escrever, ou se você vê Dó com nona, ou Ré com nona, ou Ré Sus 2, significa que quando aparecer Ré Sus 2, é que a terça do acorde, a terça maior, ela foi suspensa. Por exemplo, Ré. Se eu eliminar a terça aqui que eu faço sustenido e tirar esse dedo, soltar, vai aparecer aqui o Mi, que é a nona do Ré. Então, e é o segundo grau também. Então, quando você elimina o terceiro grau, suspende o terceiro grau, você chama esse acorde aqui de Ré Sus 2, tá bom? Ou Ré Sus 9. As duas maneiras estão corretas, tá bom? Agora, quando o acorde também estiver o terceiro grau, estiver incluso o terceiro grau, esse acorde é chamado de acorde com nona. Por exemplo, Dó, eu tenho o terceiro grau aqui, e a nona também. Então esse acorde aqui é um Dó com nona. Agora, se eu faço esse Dó com nona aqui, ó, com pestana, eu tirei o terceiro grau. Tava aqui o terceiro grau, coloquei a nona. Eu não tenho mais o terceiro grau. Então esse acorde aqui é um Dó Sus 2 ou Dó Sus 9. Só para ficar bem claro aí, porque às vezes você vê essa diferença na escrita e pensa que não é a nona, tá? Então o segundo grau também é a nona. Agora que você já aprendeu a diferença do acorde Sus 2 para o acorde com nona, eu vou passar alguns exemplos aqui de alguns acordes bonitos utilizando a nona. Vou passar também umas cadências aqui utilizando esses acordes e vou dar um exemplo aqui de uma música muito legal, já trocando o arranjo, colocando as nonas. Então se liga aí que realmente está muito interessante, está show de bola. Então nós já vimos aqui o Ré, eu tirei aqui a terça, coloquei Ré Sus 2, só lembrando que o 2 é a nona também. Então Ré Sus 2, bonito, ó, simples e bonito. Esse mesmo acorde você pode fazer na quinta casa com a pestana aqui, ó, também Ré Sus 2, certo? Agora aqui, ó, Lá maior, eu posso tirar esse dedo também a terça e colocar Lá Sus 2. Muito bonito. E esse mesmo acorde eu posso fazer com nona aqui na sétima casa aqui, ó, colocando a terça aqui, que é o Dó sustenido, então, e usando a nona aqui, que é o Si, eu faço Lá com nona agora, ó. Que bonito. A diferença, ó. Ó. Usando a terça. Muito legal. Agora, partindo aqui pro Mi, eu posso fazer um Mi maior normal, agora colocar a nona, ó, mas fica bonito. É um pouquinho mais difícil, mas vale a pena treinar, ó. Olha
legal, show de bola mesmo. Agora o sol. Sol normal, né? Tríade normal. Agora colocando a nona. Só colocar o dedo aqui e colocar o primeiro dedo aqui na terceira corda, aqui na segunda casa, ó. Muito bonito. Foi esse acorde que eu utilizei lá no início do vídeo para iniciar, ó. Bonito. Sol com nona. Eu posso também fazer o sol com nona utilizando partindo da quarta corda aqui, ó. Fica bonito, mais aberto, ó. Legal, sol e a nona tá aqui, que é o lá, ó. Então, com esse acorde aqui, você pode fazer fá com nona, ó. Legal demais, né? Lá com nona também, ó. Então, é só você andar aqui no braço do seu instrumento e vai fazendo vários acordes com nona. Fica legal demais. Agora, você também pode incluir a nona no acorde dominante, o acorde que prepara para cair para a tonalidade da música. Por exemplo, lá com sétima. Eu posso pegar esse acorde aqui e incluir a nona também. Eu gosto de colocar 4, 7, 9. Fica mais bonito, mais elegante que esse acorde aqui, ó. Esse, que é o lá com sétima, eu vou substituir por esse aqui, ó. Bonito demais, ó. Lá, eu tenho aqui a sétima. Eu tenho aqui o si, que é a nona. Do lá e aqui o quarto grau, que é o ré, ó. Bonito demais. Esse acorde é conhecido como sol com baixo em lá ou lá 4, 7, 9 ou lá sus, tá? Lá sus, porque a terça também está suspensa. Olha que legal. E eu gosto de trabalhar com esse acorde aqui em dupla com esse outro acorde, lá 7, nona menor. Fica muito bonito para você preparar para cair num acorde maior ou até mesmo num acorde menor. Olha só. Esse acorde aqui, ele é um pouco mais difícil, mas vale a pena treinar para você deixar a música mais bonita. Ó. Eu coloquei a nona, tá aqui, nona menor. E a terça tá aqui. Então, ó. Certo? Lá com sétima e nona menor. Fica top demais você trabalhar em conformidade aí, trocando esse lá, sete, colocando esses dois acordes aqui. Esse acorde aqui, você fazendo na quinta corda, seria aquele acorde que eu fiz aqui, ó. Daquele exemplo que eu dei lá no início também tocando, e fiz aqui, ó, ré 4, 7, 9. Depois eu fiz uma dupla aqui com ré 7, nona menor. Fiz isso aqui, ó. E depois caí no sol com nona. Ficou top demais. Daqui a pouco eu vou tocar de novo aquela cadência que eu fiz lá no início para relembrar. Mas antes, eu vou falar os acordes menores também com nona. Lá menor. Lá com nona. Lá menor com nona, ó. Bonito demais, ó. Certo? Cuidado aí que todo acorde menor, você não pode tirar a terça, tá? Que a terça menor que dá a característica do acorde ser menor. Então, acorde com nona, menor com nona, melhor dizendo, tem que ter a terça menor, tá bom? Ó, lá menor com nona. E eu fiz lá no início também esse lá menor com nona bonito aqui, ó, partindo da sétima casa aqui, colocando a terça menor aqui, usando a nona solta, que é o si, ó. Bonito, né? Muito legal. Eu posso também utilizar lá menor com nona com pestana e com sétima, que fica bonito, ó. Lá menor com sétima e nona aqui embaixo, ó. Bonito, né? Se eu fizer, por exemplo, sol e lá menor com arranjo, eu posso incluir sete e colocar a nona também, ó. Muito legal. Olha só como ficou bonita essa nona abrindo o acorde. Fica top demais. E falando de menor ainda, eu posso utilizar o mi menor com nona que eu utilizei também lá no início, ó. Mi menor, eu coloco nona aqui que eu faço sustenido. Fica bonito também, ó. Elegante você fazer uma introdução, fica top demais. Vamos relembrar aquela cadência que eu fiz lá no início, ó. Sol com nona. Fiz mi menor com nona. Olha que legal. E fiz lá menor com nona aqui na sétima casa, ó. Depois eu fiz aqueles dois dominantes, ré 4, 7, 9 e também ré 7, nona menor. E voltei
para o Sol com nona. Olha como é que ficou bonito essa cadência aqui. É como se fosse um Sol, Mi menor, Lá menor e Ré com sétima. Só que você incluir na nona, fica um arranjo muito mais bonito, ó. Você pega esse arranjo aqui, faz introdução de uma música, fica top demais e serve para qualquer música que esteja em sol, para você iniciar a música. Olha só que arranjo top demais. Então se liga aí, porque vale a pena você incluir a nona nos acordes. Só que você precisa tomar cuidado na hora de fazer um dominante, para você colocar a sétima também, para não ficar descaracterizado o acorde. Tudo isso você vai estudando aí. Tudo que eu falei aqui é importante, mas é importante você se dedicar na nona para melhorar o acorde, tá? Não são todos os acordes que você vai colocar a nona, mas você tendo essa opção da nona te ajuda bastante. Daqui a pouco eu vou passar mais alguns exemplos aqui de acordes e cadências e vou passar uma música também utilizando esses acordes com nona. Mas antes, deixa eu dar um recado rapidinho para você que está precisando melhorar o seu instrumento, está querendo estudar com aulas mais avançadas de música. Eu tenho alguns cursos aqui top, com aulas em vídeo, material em PDF para você baixar. Eu dou assessoria direto lá na plataforma Hotmart com meus alunos. Os cursos estão bombando, eu tenho certeza que você vai gostar. Eu tenho um curso de harmonia funcional 1 popular para você iniciar seus estudos na harmonia até as aulas mais avançadas. Eu tenho um curso de arranjo para você que já entende um pouquinho de harmonia, de teoria musical e está querendo engrenar aí na parte de arranjo, entender todas as técnicas para você fazer excelentes arranjos nas músicas. Esse curso está excelente também. Eu tenho curso de teoria musical também para você iniciar seus estudos na teoria musical. Partitura para iniciante. Então, dê uma olhadinha aqui embaixo no meu site www.cursosdigitaisdemusica.com.br. Dentro desse site você vai acessar todas essas páginas de todos os cursos. Dá uma olhadinha lá, conheça o cronograma das aulas e você vai verificar que o preço está excelente, está com 50% de desconto lá, já está com 50%. Você ainda consegue pagar em 10 vezes sem juros, tá bom? Conheça as aulas lá, eu tenho certeza que você vai gostar. Além das aulas, eu tenho também e-books, tá? É www.ebooksdemusica.com.br. Todos os meus e-books estão lá também, dá uma olhadinha. Às vezes você gosta de estar com e-books, então eu tenho certeza que um desses materiais vão ajudar vocês aí a alavancar como músico e melhorar também ser um excelente músico, tá bom? Agora, voltando aqui para a aula, existem outros acordes também interessantes para você utilizar a nona. Por exemplo, eu quero fazer, partindo da quarta corda, um acorde com sétima e nona, um dominante. Por exemplo, eu quero fazer aqui um Mi 7, só que eu quero colocar Mi 7 9. Então eu tenho Mi aqui, ó. Eu tenho a nona aqui embaixo, que eu faço sustenido, a terça, e o Ré aqui é a nona, ó. Bonito, ele prepara para cair no Lá maior, ó. Por exemplo, Lá com nona agora. Certo? Fá sustenido. A sexta, ela é menor com nona, também 7, 9, ó. Legal, ó. Si menor. Agora esse acorde que eu passei, ó, que bonito, ó, e cai no Lá com nona, ou aqui, fica top demais. Acordes bonitos para você utilizar aí. Eu fiz aqui no Mi, mas eu posso também andar um pouquinho, ó, Mi, Fá, Sol. Prepara para quem? Pro Dó. Então, ó, quer fazer uma cadência aqui, ó, Dó. Agora, e cai no Dó. Então, é uma questão de você se adaptar também no estudo, mas vale muito a pena porque a nona é top demais quando a gente sabe utilizar tecnicamente. Então, essas dicas que eu passei aqui, eu tenho certeza que você vai aproveitar bastante, tá? Agora uma cadência aqui, mais uma cadência, e daqui a pouco eu vou passar um exemplo de uma música aqui, incluindo essas nonas. Uma cadência, Ré, Sol e Lá 7. Bem simples, né? Simples. Sol.
Regis. E cai no Regis novo. Mas eu quero melhorar e incluir nas nonas. E essa introdução, ou até mesmo para finalizar a música, essa cadência com três acordes, eu vou substituir esse Ré por um Ré sus 2. Vou colocar Sol com nona. Olha que bonito. Começa a dar um brilho na música. E vou substituir esse Lá 7 aqui, colocando aqueles dois acordes. Lá 4, 7, 9 e Lá 7, nona menor. E para finalizar essa cadência, ou para fazer a introdução, até mesmo para finalizar literalmente a música, você finaliza com Ré, com sétima maior e coloca a nona também. Esse acorde aqui fica bonito, ó. Olha só que elegância, fica top demais. Agora, tocando a cadência, ó. Bonito, só incluindo as nonas. E essa cadência com esse arranjo novo, você pode finalizar a música, iniciar uma música, ou até mesmo no meio da música, faz esse arranjo e volta de novo para a música, para o início, no meio da música, fica top demais, só colocando as nonas. Muito legal. Claro que além dessa ideia de trocar os graus, colocando a nona no caso aqui, você precisa também treinar dedilhado, melhorar também o ritmo, tudo isso faz parte do estudo, mas a aula de hoje é para você entender como é que a nona é importante quando ela é bem aplicada na música, tá bom? Agora, para finalizar, eu vou passar um arranjo de uma música, Grande ao Senhor, muito conhecida, e vou colocar acorde com nona na música, tá bom? Para você ver como é que fica top demais, ó. Grande é o Senhor. Cidade do nosso Deus, teu santo monte, lá fiz um solfejo por causa dos direitos, mas é só para você entender que você pode brincar com essa nona aí, criar vários arranjos. O importante é você entender que há possibilidade de você melhorar os acordes colocando a nona, claro, trabalhando corretamente como eu passei. Claro, tem outras possibilidades também, mas eu passei bastantes exemplos aqui, você estudar em casa, eu tenho certeza que você consegue melhorar a música em casa aí agora, tá? Estude com calma, eu tenho certeza que você consegue. Galera, agora é só dar uma força pra gente aí, dando um like aqui embaixo, compartilha essa aula com a galera toda, se inscreva se você não é inscrito, ative o sininho, a sua inscrição é muito importante para ajudar no crescimento aqui do canal, tá bom? Dá uma força aí, não esqueça também de hypar esse vídeo que é muito importante, é uma novidade que o YouTube criou para ajudar a gente que é criador de conteúdo aí. Comente aqui embaixo também, seu comentário também ajuda também a alavancar o canal aqui, então comente aqui embaixo e em contrapartida a gente vai aprendendo juntos aqui sobre música. Gente, um forte abraço, que Deus abençoe e até a próxima aula aí, se Deus quiser.